Olá, amiguinhos, eu estou aqui para um vídeo muito legal que a gente vai fazer um squish bem grande, que vai ser uma mochila. E eu já fiz alguns materiais que a gente vai colocar nessa mochila, porque essa mochila a gente vai ter uma parte transparente que a gente vai colocar materiais e squish nela, então vai ser muito legal. Então já vai deixando muito like, então vamos pro vídeo. Gente, eu tô com o moletom na Inédit. Se você não viu o vídeo que eu ganhei de surpresa da minha mãe, corre pra assistir, tá bom? Que tá muito legal. Então, vamos pro vídeo. Bom, gente, eu peguei aqui a folha e eu vou pegar uma foto de uma mochila e vou desenhar. E vai ser do tamanho da folha mesmo, gente. E, gente, eu vou desenhar essa mochila aqui, ó, turquesa com rosa. Só não vai ser exatamente desse jeito, eu vou cortar algumas partes. Não vai ser com esses bolsinhos e essa... Não vai ser as alças dessa cor, nessa parte aqui. E eu vou desenhar, e quando eu estiver desenhando, né, eu mostro pra vocês. Amiguinhos, olha, eu desenhei a mochila, não ficou perfeita, mas eu gostei bastante do resultado. Olha como ficou legal, gente, minha mochila. Aqui, gente, eu vou, mudar de cor, igual ali o desenho. E aqui é onde eu vou colocar o plástico e vai ficar os materiais. Eu já fiz alguns, mas ao longo do tempo eu vou fazendo os materiais pra colocar na mochila. Agora eu vou cobrir, gente. Pessoal, olha como tá ficando. Eu tô cobrindo, tá dando um tom muito legal, assim. Tá dando uma vida no desenho, então quando eu tiver terminado de cobrir, eu volto. Amiguinhos, terminei aqui de cobrir a mochila inteira. Ficou desse jeito, gente. Achei que ficou muito bom. E, gente... no final desse vídeo, quando eu tiver esse vídeo pronto, eu vou falar uma novidade que vai ter aqui no canal, que vocês vão ficar super surpresos e vai ser uma surpresa muito fantástica. Então fica até o final do vídeo para você saber essa surpresa. E não pula o vídeo, assiste, porque eu posso falar a qualquer momento. Então eu vou pintar e vocês vão ver eu pintando por aqui. Vamos lá pintar, né, gente? E para pintar a mochila, gente, eu vou usar o turquesa, que é essa cor aqui, e o rosa. Então, vamos lá. Amiguinhos, eu vou pintando aqui. Quando eu tiver terminado praticamente quase a mochila inteira, eu volto aqui com vocês. Amiguinhos, olha o resultado da minha mochila, como ficou muito linda. Ficou parecendo uma mochila de verdade, gente. E aqui, eu não fiz completamente igual, vocês podem ver, porque eu não gostei muito assim, porque misturou muito essa imagem. Aí eu fiz desse jeito que eu achei mais, mais que ia combinar mais. Então, gente, eu vou cortar ele. E antes de cortar, eu vou falar logo a novidade pra vocês. Amiguinhos, a novidade que eu vou falar pra vocês... Eu vou trazer game aqui pro canal, gente. É uma novidade muito imensa, gente, muito fantástica. Eu vou tentar gravar aqui games pro canal, tá bom? É difícil, Roberta, porque eu vou ter que gravar a tela, essas coisas. Mas eu vou tentar trazer aqui pra vocês. Eu vou tentar trazer mais ou menos uma vez por semana games aqui pra vocês, tá bom? Gente, então, eu não sei quando eu vou postar, tá bom? Não sei quando eu vou começar, mas eu sei que eu vou tentar gravar games pra vocês. Então já deixa muito like nesse vídeo pra me saber que você gosta de vídeos de Paper Squish gigante e de games, que eu vou, trouxe essa novidade. Então, vamos deixar de enrolação e vamos logo encapar e cortar esse squish que eu tô querendo brincar logo. Gente, o plástico que eu vou usar, esse plástico aqui, é um plástico de bomba, de bombinha de encher. Aí ele é bem firme, eu vou usar, gente. Susto, gente. Então eu vou logo encapar aqui, cortar. Então vamos logo. Eu já cortei e eu tô aqui encapando, vocês podem ver. Eu não encapei a parte de trás toda, eu não pintei, né? Mas aqui a parte da frente eu já encapei. E, gente, eu acho que eu não vou cortar essas partes aqui, porque vai ficar muito difícil, tá? Mas ainda vou vendo. Quando eu tiver só voltando a colocar o enchimento, eu volto com vocês.
Gente, eu já passei a cola nas bordas. Eu tô deixando aqui os meus dois estojos aqui em cima pra fixar. E aqui eu vou deixar o buraco pra me colocar um enchimento. Quando tiver pronto meu squish, eu volto com vocês. Não, quer dizer, quando ele já estiver pronto, né? E a gente já for colar aquele plástico. Vocês estão vendo, mas eu já colei o plástico aqui, ó, pra colocar o material. Eu usei durex, tá? Aí, gente, eu fiz aqui o buraco pra gente encher, então vamos lá. Gente, enchi. E tá muito boa essa mochila. Ficou muito fofinha, eu enchi ela bem. E olha, tá muito bom. E, gente, eu fiz alguns materiais, ó. Fiz um caderninho antes, eu tinha fazido uma caixinha de lápis de cor, uma régua. Aí, enquanto o tempo vai passando, eu vou fazendo mais materiais, gente. Aí, ó, vou colocar minha régua aqui. Gente, não vai dar muito pra ver, mas tem um plástico aqui, ó. Vou colocar a minha caixinha de lápis de cor. E vou colocar meu caderno. E aí, gente, você pode brincar desse jeito de escola, é muito bom. E essa mochila, gente, ficou muito bom. E vocês podem fazer aí na casa de vocês. Então já vai deixando muito like, se inscrevendo, porque eu tinha falado pra vocês. Eu vou trazer games aqui pro canal, então... Tchau, amiguinhos, até o próximo vídeo. Oi, amiguinhas. Bom, eu tô vindo aqui no final do vídeo pra mostrar aqui a mochila pra vocês, porque eu fiz isso aqui, gente, ó. Minha mãe deu a ideia, ó, porque aqui é só, tipo, a alça lá atrás, né? Aí ela falou que ficava legal fazer a alcinha. Aí eu fiz, ó. Coloquei, tipo, um negócio aqui pra ficar do formatinho e passei durex mesmo, porque eu não tenho paciência com a cola. Aí ficou muito bom, gente, ó. E aqui é squish também, cheio de sacola. E a mochila ficou muito boa, gente. E esse é o vídeo. Tchau, amiguinhos.